Olha que raivão quando o Patife passou um vergonhão. Passou um vergonha? A molecada. Ih, dirigindo que sabe. De novo, ó. Pegou, mandou aquela manobra pros amigos. Caralho, na barraca. Na barraca da mulher, mané. Eita, mané. E resto. Eita, Big Jola. Ô, louco, deu um headshot no meu amigo, ok. Quando bate as... Quando bateu? Bateu aí? Ih, bateu, moleque. Eu tenho uns feio... Tem uns feio BR, feio Brasil. Tem uma porrada, uma porrada. Tomamos o objetivo alto. Ó, quebra de asa do Lipão. Quebra de asa do Lipão. Moleque, que spot lindo. Vai tomar no cu. Feindliche Sanitäter da! Melde feindlichen Sturmsoldaten! Da! Feindliches Maschinengewehr! Sturmsoldaten! Haltet diese Waffe! Meu amigo! Você vê que o bagulho é no mesmo lugar, ó. É o mesmo maluco. Ô, louco. Ai, ai, ai. Acabou. Nós controlamos todos os objetivos. Acabou, saiu, mano. Meu amigo, que stomp tá sendo isso aqui. Vorsicht jetzt, Sturmsoldat! Alfa. Saudade de Ram? Quanto um golfe. Ó, merda. Ah, caraca, deu a volta. É, mano, 7 kills ali nessa snipada foi bonito. Foi bonito, foi intenso, foi. Oxi. Não vem, não come. Ah, meu jogo minimizou do nada, velho. Ah, que raiva. Agora é o jogo que é. Nossa, tá na costinha. Olha isso aí, o maluco compra uma CGzinha. Olha aí, a polícia militar. Ah, a mina falou: tá fazendo aí, seu fudido? Seu fudido.
Mano, eu tô correndo o bagulho inteiro. O que, que foi tão engraçado assim que eu não entendi? É estéreo, Felipe, tá ligando? Não, eu tô vendo uns. Louco, a gente só ri e balança a cabeça, não tinha essa não. Vai bater. Boa. Ah, sai, cavalo. Sai, cavalo, eu não quero te machucar. Qual foi dessa porra aí? O cara tá no skate com uma mesa? Ih, um dirigível. Pra fazer a curva, tem que botar peso, mano. Ó. Ah, os caras são malucos. Vamos bater de frente. Cara, vamos bater de frente. Se liga. O dirigível do inimigo chegou. Olha como é que foi. O dirigível? Isso aí foi um assalto. Foi um assalto isso aí. Tomamos o objetivo alfa. Tem uns spotzinhos. Olha como, abduz loucona. Eu tô Deus mesmo com os caras agora. Perdendo o objetivo bravo. Por que você acha isso engraçado, hein, Stereo? Hein? Ah, o Stereo é assim mesmo, né, pessoal? Ah, que merda, esqueci onde é que... Perdemos o objetivo alfa. Estamos perdendo o objetivo Delta. Treinando um drift. Tá certinho. Tomamos o objetivo Echo. Tá certinho. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Moleque, eu não sei derrubar essa parada, velho. Meu Deus. Verdade, mano. Ah, aqui. Ah, não é isso aqui. Ah, mano, eu não sei derrubar essa merda. Caralho, eu preciso de um... do antiaéreo, mano. Quanto vocês têm de luz? Ah, eu brilho, né, Felipe? 237. Quanto? 237. 237. Yep. Luz é o poder total? É. Isso. É. Cara. Eu tenho 130. Merda. Que leve você traga? Na neve eu nunca perdi na neve, mano. Então é mais ou menos isso. Você vai ganhando cada level, você ganha umas 10. É, eu tô no 7 com 72. É, a média das suas roupas. Boa. Ah,
beleza, velho. Conseguiu o que eu queria. Destruiu o motor já do dirigível. Ah, vai. Aí, aí é. Vai, cacete. Nasce. Nasce aqui, então. Piloto, hein? Estamos perdendo piloto, o objetivo sabe. Delta. Feio, Ju. Ódio. Bom, já era dirigível já. Para jogar veste e fiote. Tem fiote. Ah, eu já vou, já vou. Cara, eu errei esses tiros, é sério, eu não, não... Sabe o que é errar e acertar? Eu vou errar o seu cozinho. Olha como é que vai. Entrou na janela, mano. Caralho. Meu Deus. Ó, oh, mandou. Caraca, moleque, do meio do jogo pra frente eu virei um idiota, não tô entendendo o que tá acontecendo. Tá jogando o que, Pati? O BF. Boa. Entendi, já viu, ó. Estamos perdendo o objetivo Charlie. Boa, vai dar certo, vai dar certo. Tá certinho, ó. Raspa a cu ali, como? Não! Olha como é que vai. Que tu desculpe, moleque. Todos os objetivos. Olha como é que vai, olha como é que vai. Meu Deus. Boa, aí galera, vou empinar no meio de vocês, hein. Olha aí, chinelo, maluco de chinelo. Perdeu chinela tá gorda. Ó, o cara batendo palma. Como é que vai. Os caras vão vir doer agora porque GG, né? Vamos lá cobrir, não vamos deixar os caras avançar não, que essa vitória aqui tá garantida. Perdemos. Aí, lá vai ele. Mano, e vocês já repararam que os caras só fazem essa porra em paralelepípedo? É, pra dar aderência, né? Ai, que filha da puta. Ó o chãozinho, ó o chãozinho, como é que é, ó. Eita, tão pegando ali. Ai! Ai! Ai, meu Deus. Perdemos o objetivo Bravo. Aí freou demais. Tem uns caras perdidos aqui pelo meio, mas a gente tem que focar nesses caras desse ponto aqui. É mais pontuação pra gente garantir a vitória, velho. O negócio é bater meu ponto, né, guys? Caralho, foi estacionado dentro de casa, mano. Tá, chegava, Larry. Meu Deus, a mulher dele abriu o portão. Vai tirar com tudo com a moto virada, ó. Lá vai ela. Metade da parede foi. Olha. Tinha ganhado hoje a moto. Foi um bagulho bem falso. Cacete.
Caralho, é o dono do cachorro, mano. Mata essa porra. É o dono do cachorro. Mano, o Dilma não vai fazer essa porra comigo. Se liga. Tipo, é o Blue e eu, mano. Ah, não tô acertando uma, velho. Tá foda. Dois. Um. Soltou. Tomamos o objetivo Bravo. Aê! Sterlinho, como? A respiração de... Vixe, encurtamos o caminho dos caras pra caralho agora. Ai! Vorsicht! Eine ihrer Soldaten! Ai, que dor! Que balinha, que balinha. Flugabwehr, da drüben. Ô, viado, faz se mexer. Opa, opa. Opa. Vorsicht, das ist eine ihrer Soldaten. Das ist eine ihrer. Ah. Ah, fiquei muito parado, mano. Tava indo bem, fiquei muito parado. Ah, mano, eu comecei muito bem, velho. A segunda metade do jogo foi desastrosa depois do dirigível. Vamos cercar os caras mais. Eita porra, aqui. A coisa ficando feia aqui, ó. Que cara na boca do bagulho. Olha isso, ficou com a cara toda emperdiada. Minha patifinha. Ai, ai. Segura. Vamos aí, patifinha. Não me apressa que eu tô fazendo um arte aqui. Tá bêbado. Ô, tá na mesma onda. Oh, não, não me apressa, menino Felipe. Treino de sniper tem que comer, velho. Mas eu vou ficar dois dias treinando essa porra aqui, velho. Vai ficar um deus com essa porra. Mas ó, quer mais ver o filme? Deixa seu like. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Beijinho e tchau.